Language, Culture and Identity, Class 8. Class 8, on Michel Foucault's The Order of Discourse. Okay? So, as we were talking, Foucault will talk about discourse. And there are some differences of talking about discourse. Discourse is not the same as sentence. Now, what do I mean by sentence? Take the grammar books. Grammar books work like, as I said, Peter bought an apple. This is in a book with grammar purposes for you to know that Peter is the subject, bought is the verb in simple past, an apple is the object of this verb, okay? So this is treating language as sentence. Now, if I tell you, people, Jonathan is still not in class. What does that mean? Does it communicate something for you? The first thing, do you know Peter? Is Peter a friend of yours? Do you hear me? Yes. Is Peter a friend of yours? Is Peter someone you know? No. Are you really interested in knowing if he bought the apple or not? Does it change your life to know that he bought the apple? Yeah, you prefer to speak on the chat, okay? So now, when I tell you Jonathan, do you know who Jonathan is? Maybe we are not talking about the same Jonathan, but you know a Jonathan, and we are probably talking about the same Jonathan, the Jonathan I know and you know. It's a shared knowledge, okay? Now, does it make a difference, Jonathan being or not in class? You said no. Oh, of course, yes. Every student makes a difference. For me, at least, it makes difference if he's or not in class. For Jonathan, it makes a difference. So, what is the difference between talking about sentence and discourse, or if you prefer, sentence versus utterance? Enunciado, okay? Sentence e enunciado. Sentence is not natural. Sentence is something that serves a model to explain some part of the grammar structure. Sentence is artificial. Now, what is an utterance? What do you think an utterance is? If I tell you the utterance is just the opposite, what would the utterance be like? Is this an utterance? Just a moment. Is this an utterance? Is this hashtag an utterance? Tchau, querida. What would you say? Is it an utterance or a sentence? Isso é um enunciado ou uma sentença? Remember, a sentence is created, is artificial, it's for grammar purposes. It's normally what we find in old textbooks, like cartilhas. Ivo viu a uva. Quem é Ivo? Por que viu a uva? Para que ele viu a uva? Gente, vocês tomaram café? Acorda, gente, me ajuda. So, I'll ask different questions. Tchau, querida. Does it have a place in history?
Is it positioned in history somehow? Ah, no chat. No chat eu não vejo, gente. É, eu tenho que ouvir vocês. É um enunciado. Por que que é um enunciado, Andressa? Porque você perguntou se ele está posicionado na história de alguma forma, ele está. Ele adquiriu um sentido diferente. Good. Very good. It has a meaning according to history. In 2016, tchau querida meant tchau Dilma. In 2020, tchau querida was used in social networks as a revenge utterance and it was resignified to mean tchau Regina Duarte. So, an utterance has a history, an utterance has a speaker, an utterance has an interlocutor, or an audience, an utterance has a who, to whom, where, when, what for. Okay? So, treating language as discourse is taking language and asking some questions. Who said this? Why did he or she say this? What for? What was the purpose? To whom was it said? When was it uttered? Okay? So, do you think Saussure was concerned with this when he decided to establish his first dichotomy, Lang and Barrois? When Saussure decided, I'm going to study Lang. I'm going to study what is generic. I'm going to study what is systematic. Which one did Saussure take? The structural part of language or the individual, the historical, materialization of language? What did he choose? If you could please speak, just for me to know I'm not alone here. Qual foi a escolha de Saussure? Trabalhar com a língua como modelo, um modelo de estrutura, ou como uma realização individual da fala, posicionada na história, posicionada em contexto. Primeira dicotomia de Saussure, língua e fala. Ele escolhe trabalhar com a... Vocês já responderam isso. Com a língua, modelo de língua. Ô, gente, não, vamos lá, vamos conversar. Eu fico sozinho, eu não gosto de chat. Eu gosto de ouvir vocês. Aí eu sei que vocês estão entendendo. Eu sou cego, gente. Por favor, me ajuda, fala. Eu já sou cego e um pouco surdo também. Mas a audição está melhor do que a vista. Ok, então ele opta por trabalhar com a língua. Ao fazer isso, Saussure deixa um campo em aberto, né, que possibilita o trabalho de quem quer estudar essa realização individual posteriormente a ele. Falar que a análise do discurso é uma ciência pós-estruturalista, ser pós alguma coisa, não significa necessariamente ser contra aquela coisa. Significa incorporar aquele conhecimento e tentar levá-lo adiante. Tá? Os estudos de Saussure, eles fundamentam, né, digamos assim, trabalhamos com aquilo que Saussure nos deixou de herança como material possível de trabalhar. Ele fez o trabalho dele e nos deixou, nos passou o bastão. Passou o bastão para Foucault, passou o bastão para Pecher, passou o bastão para Orlandi, passou o bastão para muito linguista, para todos os linguistas que vieram depois dele. Tá? Vir depois é um conceito importante nesse livro do Foucault. Uma voz que vem depois. Se há uma voz que vem depois, é bem verdade que há uma voz que... Que vem antes? Que vem antes. E é precisamente aqui que Foucault começa a ordem do discurso.
Vamos ler logo na página 5. Eu vou achar aqui na versão para exibir na tela, a página 5 de Michel Foucault. Se eu achar o livro, não está aqui, está no cigarro. Vocês estão com o livro aberto aí, né? Deixa eu pegar o livro no cigarro. Eu vou interromper o compartilhamento de tela, só um minuto. Só pegando o livro aqui, tá, gente? Só um minutinho já. Opa, o PowerPointzinho chato. Quando põe no modo de apresentação, ele não mostra mais nada. Ok, I'll share the screen. Muito pouca gente nessa aula de hoje. Não sei o que está acontecendo, hein, gente? O pessoal ficou com medo do Foucault. Vamos à página 5. Foucault começa, vocês conseguem ver? Sim. Ok. É porque quando eu estou exibindo tela, eu não consigo ver o chat, tá, gente? Por isso que eu peço que vocês falem. Foucault começa o livro da seguinte maneira: gostaria de me insinuar subrepticiamente, né? Esse subrepticiamente, como vocês entendem isso? Esse advérbio aqui, subrepticiamente. Gostaria de me insinuar subrepticiamente no discurso que devo pronunciar hoje. E nos que deverei pronunciar aqui, talvez durante anos. Ao invés de tomar a palavra, gostaria de ser envolvido por ela e levado bem além de todo o começo possível. Gostaria de perceber que, no momento de falar, uma voz sem nome me precedia há muito tempo. Bastaria então que eu encadeasse, prosseguisse a frase, me alongar, me alojasse. Sem ser percebido em seus interstícios, como se ela me houvesse dado um sinal, mantendo-se por um instante suspensa. O que vocês entendem desse trecho? Qual é o desejo de Foucault aqui? Gostaria de perceber que, no momento de falar, uma voz sem nome me precedia há muito tempo. Bastaria então que eu encadeasse, prosseguisse a frase, me alojasse. Sem ser percebido em seus interstícios, como se ela houvesse dado um sinal, mantendo-se por um instante suspensa. O que Foucault quer dizer sobre o discurso nesse sentido? A fala que ele vai fazer é precedida por outras falas. Quem são essas outras falas? Hein, pessoal? Quando eu digo a vocês, quando eu falo com vocês, outras falas falam em mim. Quando eu falo da posição de professor de língua inglesa, de análise do discurso, e eu digo que outras vozes falam em mim, quais são essas outras vozes? Então, São as vozes daquilo que você acredita. as vozes daquilo que eu acredito, mas por que eu acredito? Lembrem lá da antropologia. Agora é o carro de som, gente, vendendo coisa. Ai.
Por que eu acredito nessas coisas? Como acadêmico, o que nos leva a acreditar no que acreditamos, a desacreditar no que desacreditamos, a aceitar hipóteses, a refutar hipóteses? Foucault parte do zero para falar do discurso? Bora, gente. Ele pode partir do zero? Quando vocês entram na universidade e vão fazer um trabalho acadêmico, qual a primeira coisa que vocês aprendem que vocês têm que fazer? Vocês podem usar como fonte www.meucu.com? Não, a gente tem que... O YouTube, vai desmonetizar o vídeo. Mas assim eu acho que eu provoco vocês. E aí, diga, Jéssica. Eu acho que não, tem que ter dados científicos e referências. Né? No caso de Sotoc, ele cita vários autores assim, né? Filósofo, mas ele parte mesmo soberanamente sobre Jean Hipólite, se eu não me engano. E acredito até que ele termine esse livro um pouco poético, né? Poético e prolixo. Mas é da natureza de Foucault, tá, gente? Perdoem ele. Ele deu uma grande contribuição para nós linguistas. Não, eu até gostei do livro, sabe? Então, quando ele diz, gostaria de me insinuar subrepticiamente, né? Vamos lá, subrepticiamente. Vamos ver se a gente acha uma definição disso. Repetício. Repetício remete a quê? Repetício. Significado. Repetição, né, não? Repetício. Ou subrepetício. Adjetivo conseguido através de meios ilícitos, por subrecepção, fraudulento, feito às escondidas, clandestino. Subrepeticiamente seria o nosso famoso de mansinho, né? De fininho, sem ninguém perceber, ou para usar, né, já que Foucault é de origem, né, a francesa. Existe sair a francesa, Foucault, ele quer entrar no discurso a francesa. Quando ele diz, gostaria de me insinuar subrepticiamente no discurso que devo pronunciar hoje e nos que deverei pronunciar aqui, talvez durante anos. Ao invés de tomar a palavra, gostaria de ser envolvido por ela e levado bem além de todo o começo possível. Gostaria de perceber que, no momento de falar, uma voz sem nome me precedia há muito tempo. Bastaria, então, que eu encadeasse, prosseguisse a frase, me alojasse, sem ser percebido, em seus interstícios, como se ela houvesse dado um sinal, mantendo-se por um instante suspensa. Ou seja, todo discurso, ele é a fonte de si mesmo ou ele é uma retomada? Uma retomada. Uma retomada. Uma retomada do quê? Eu acho que essa aula vai de outros discursos. Isso. Essa aula acho que vai acabar tendo que ser em português, por conta da bibliografia e por conta da complexidade do assunto. Mas vamos lá, vamos tentar fazer um code switching de vez em quando, pelo menos. A retomada do assunto. Quando vocês escrevem um trabalho acadêmico, como eu disse, vocês partem de vocês como única e possível fonte do saber? Não. Poderiam vocês escrever num idioma que só vocês conhecem? No sistema. Por que não? Porque a língua, por definição, ela é o quê? Coletivo? Exatamente. E ao ser coletiva, tudo que eu vou falar, de algum modo, em algum momento da história, foram dadas as bases para que eu falasse. Vamos voltar no Santos Dumont, no exemplo que o Laraia dá? Santos Dumont só é Santos Dumont por quê? O que o Laraia fala sobre ele? Ele só conseguiu ser Alberto Santos Dumont por quê? O criador da aviação. Por quê?
Porque ele saiu da cidadezinha, que ele chama de Cachorreta, e teve oportunidade para poder construir as várias tentativas que ele fez de construir um avião. Para construir um avião, ele precisou usar noções de o quê? O conhecimento. Conhecimento. Esse conhecimento foi produzido por ele sozinho? Não, várias outras pessoas, no caso, em outro país. Right. So, at the moment, I, José Ochoa, speak, there are many others who are speaking through my voice. For example, here, when I speak, there is, somehow there is Professor Limário speak, which was my professor at the university. There's Professor Deus speaking, which was my supervisor in TCC, masters and doctors. There is all my readings. There is Zygmunt Bauman speaking. There is, of course, sometimes there is a Lula speaking. There is a José Dirceu speaking. There is a William Bonner speaking, and all the journalists I watch. And there is, depending on what I talk about, I'll select pieces of discourse that were talked, that were announced, that were uttered before, so that I can create, in a lot of inverted commas, this create, I can create and position my own discourse. Do you understand this passage of Michel Foucault now? Quando ele fala que ele gostaria de perceber que no momento de falar uma voz sem nome o precedia há muito tempo. Que voz sem nome é essa? Que voz é essa que Foucault diz que precede ele, que precede sua fala? Voz que ele gostaria de retomar, de encadear, de prosseguir a frase, de se alojar nessa voz, sem ser percebido. Que vozes são essas? Que voz ou que vozes são essas? As coisas que vocês acreditam. Quando vocês falam, vocês acreditam porque em algum momento entraram em contato com uma teoria, entraram em contato com uma leitura, entraram em contato com uma experiência de vida. Quando vocês falam só por vocês? Não. Da mesma maneira, Foucault, quando ele vai falar sobre a ordem do discurso, sobre linguagem, ele diz aqui que outros tantos antes dele já falaram. Foucault vai pegar, o famoso pegar o bonde andando. Quando você nasce e aprende a falar, você é o primeiro falante de português do solo brasileiro? Obviamente não. Você vai ser o último falante de português do país? Também não. Imagine o ônibus, imagine o 311, né? Você entra nele e desce dele. Mas naquele ônibus já entraram outras pessoas e saíram outras pessoas antes de você. E você vai sair antes de outras pessoas. Com a linguagem como fenômeno social é mais ou menos a mesma coisa. Vocês nascem, são inseridos na linguagem, aprendem a significar num sistema social, num código que é social, que é coletivo, né? Vocês adquirem a coletividade da linguagem, produzem também enunciados dentro dessa coletividade e a deixam. Ao morrer, a deixam para gerações futuras. Voltemos, então, nas dicotomias de Saussure. Enquanto Saussure está falando de uma coisa que é válida ao longo do tempo, apesar de nós sabermos do fenômeno de mudança linguística, mas Saussure, por isso mesmo, ele faz um recorte sincrônico e diacrônico, Saussure também faz o primeiríssimo recorte dele, é langue e parole, é língua e fala. Por quê? A língua é algo que, no tempo, dura mais que a fala. Concordam comigo que sim? Que o sistema linguístico muito mais do que um ato de fala? Que a língua portuguesa em si, ela é muito maior e muito mais duradoura do que John kicked the ball, or Jonathan entered the class, or Jessica spoke to her friend,
Concordam comigo? Sim. Perfeito. É, gente, eu não tô vendo o chat, tá? Eu não tenho condições de ver o chat enquanto eu tô compartilhando tela. Por isso que eu tô aqui. Então, para começar, to start with, the distinction between language and parole is this. While Saussure was concerned with dealing with what was general, generic, systematic, collective, with models that can be reproduced, Foucault is concerned with what is specific or individual, with what was contextual, individual, sorry, with something that escapes our control, escapes our wills to control. Language escapes. Language is inherited. Okay? Ficou claro isso? São duas perspectivas de língua. Obviamente, Foucault vem depois de Saussure. Não fosse Saussure colocar de lado a fala e trabalhar a língua, desenvolver a ideia de sistema, não haveria a possibilidade de depois se pensar as realizações individuais desse sistema sob a forma do discurso. Voltemos, então, naquela distinção que eu tentei fazer quando estava um barulhão aqui, eu não conseguia me concentrar. Entre sentence versus utterance. Em português, sentença e enunciado. Vamos imaginar o seguinte exemplo. To be or not to be. To be or not to be. Imaginem duas peças de teatro. Uma no teatro vitoriano, pronunciado por um ator da companhia de Shakespeare, e ele pronuncia to be or not to be. Ok? By a Victorian actor. Imaginem agora que vocês vão hoje assistir Hamlet, né, com o Ailton Graça, né, e ele pronuncia lá to be or not to be. Não tô acreditando, por favor, tá? Tô fazendo meme de Facebook que tudo foi a Cecília Meirelles que disse ou o Machado de Assis, não, tá? Eu tô falando dos atos de fala aqui, do ator vitoriano, né, e do Ailton, né? Então vamos lá. Isso aqui é a mesma sentence, to be or not to be de um, é o mesmo to be or not to be do outro, em termos de sentença? Sentence, is this the same sentence? Sim. Yes. Yeah. Okay, is this the same utterance, to be or not to be, in the Victorian era, and to be or not to be in 2020? No. No, why not? Because utterance is historically positioned. Socially positioned. Ok? Essa é a diferença de trabalhar com sentença e enunciado. Ok? When I deal with utterance, I'm dealing with discourse. Discourse is to the level of utterance. Syntax
phonetics and phonology, morphology, deal with sentence, sometimes semantics, but we have two different types of semantics. That's why I didn't mention semantics, because we have historical semantics that deals with utterances. So when you are studying grammar, when you are studying phonetics, when you are studying word formation, okay, composition, and so on, you are studying the sentence level of language. When you are studying real language materialization, real language use by someone with a purpose, with an supposedly intention, you are studying discourse. And Yorlandi will tell us that discourse, this course. What does the word course mean in English? In the course of my life, I have studied many subjects. What does course mean here? Of course, course means English course. Por que que você chama de curso de línguas? Trajetória. Ele é uma trajetória. Língua numa trajetória. Língua em curso. Língua em movimento. Ok? This course is language moving in history. Is language moving from me to someone else or to someone else's. Allow me the ungrammatical construction, please. Então, é língua no seu uso comunicativo real. Nenhuma das duas formas de abordar a língua é mais ou menos válida que a outra. São duas abordagens diferentes para dar conta de respostas a problemas diferentes. Ok? Ficou claro agora o que é discurso? E qual a diferença entre discurso e sentença? A letra de Faroeste Caboclo, conforme o Renato Russo escreveu, naquele momento em que ele compôs, é discurso? Perdão, é enunciado ou é sentença? Um conjunto de sentenças. Quando ele pensou e escreveu aquela letra, ela é um conjunto de sentenças ou ela é um conjunto de enunciados? Enunciados, né? Porque tem um pessoal dele. Exatamente, tem a projeção do autor. Qualquer poema, qualquer obra literária, qualquer texto jornalístico, qualquer discurso político, fala política, são discursos, são, portanto, enunciados, conjuntos de enunciados que vão formar um discurso. Tá? Quando um trecho dessa letra é selecionado para uma questão de vestibular e pergunta-se lá, não tinha medo tal João de Santo Cristo? E pede-se para fazer uma análise sintática, né, desse período. Está se tratando esse trecho como enunciado ou como sentença? Aí como sentença. Como sentença. Como sentença. No momento em que um cantor resolve fazer um cover do Legião e canta Faroeste Caboclo, nós temos o mesmo enunciado de Renato Russo? Ou temos só as mesmas sentenças? As mesmas sentenças, enunciado diferente. Em um enunciado ou em uma sequência de enunciados diferentes. Essa aula pode até se valer das mesmas sentenças que eu usei quando ministrei esse curso, ou desde quando eu venho ministrando esse curso, desde 2011, 2012. Mas certamente tratam-se de enunciados diferentes. Por quê? Porque todo enunciado, como eu disse, tem um quem, who, um what for, when, how,
Room. Tá cheio de W8 questions aqui. Pensar a linguagem, pensar o uso da linguagem, levando em conta todos esses fatores, é tratar a linguagem como discurso. Foucault is dealing with language as discourse. So Foucault will think about discourse in history and how societies regulate discourse, select discourse, organize discourse, redistribute discourse in order to preserve or to confront or to confirm powers, which for Foucault implies dangers. Okay? Pages 8 and 9. Let's take a look at pages 8 and 9. Ok. Eis a hipótese que gostaria de apresentar esta noite para fixar o lugar, ou talvez o teatro muito provisório do trabalho que faço. Suponho que em toda sociedade a produção do discurso é, ao mesmo tempo, controlada, selecionada, organizada e redistribuída por certo número de procedimentos que têm por função conjurar seus poderes e perigos, dominar seu acontecimento aleatório, esquivar sua pesada e temível materialidade. Em uma sociedade como a nossa, conhecemos, é certo, procedimentos de exclusão. O mais evidente, o mais familiar também, é a interdição. O que vocês depreendem desse trecho? O que Foucault se remete como interdição? O que é interdição? What is interdiction? O que é uma via estar interditada? Bloqueada. Bloqueio. Interdição da palavra, proibir vocês de falarem alguma coisa, isso existe? A nossa sociedade proíbe algumas falas? Sim, a sua fala aí que você disse que eu ia ter medo de monetizar seu vídeo. Não, absolutamente. Não entendi. Could you repeat? A fala que o senhor teve perguntando de referências. Desmonetizado pelo YouTube. Exatamente, né? É www.meucerebro.com, né? Desmonetiza, né? Se não for cérebro, se for outro lugar do... Se for, como diz o Levi Fidelix, o aparelho escritor, desmonetiza, né? Mas já não é monetizado mesmo, porque eu não tenho audiência, vocês não assistem meus vídeos, não me dão umas 4 mil horas de assistidas. Existem outras formas de interdição. Vamos supor, é só uma hipótese, tá, gente? Como diz o Chaves, é só um supositório. Vamos supor, deixa eu escolher uma pessoa aqui da turma, que... Vamos supor que Marina chega para mim e fala assim, ah, professor, eu tô com uma dor de cabeça, né? Aí eu falo, Marina, tranquilo, vai lá, toma uma cloroquina, fica tudo de boa. Eu posso fazer isso? Poder, teoricamente pode, dever, deve. A lei me permite que eu faça isso? Aí deixa não. Eu recordar. Isso. Não. As sociedades, elas possuem leis, regulações, distribuições dos discursos que podem ou não ser ditos. Eu posso assinar o projeto da minha obra aqui? Simplesmente lá na prefeitura de Ribamar e falar, beleza, vou fazer a obra aqui em casa, vou pôr uma cinta com resistência tal na laje... Vou usar só um ferrinho de 10 polegadas, de 10 milímetros, que acho que tá bom demais. Vou construir 3 andares. Eu posso fazer isso? Não. Fui acusado de um crime. Eu posso fazer minha própria defesa? Se for advogado. Se for advogado, pode. Isso, você chegar onde eu queria. Se for advogado, você pode.
Cloroquina, quando que eu posso receitar? Se for um médico. O presidente. Não, só quando for médico. Quando é que eu posso assinar o projeto de uma casa? Quando for engenheiro. Quando for engenheiro. Vocês estão percebendo do que eu estou falando? De como o poder é distribuído? Foucault, Foucault vai chamar isso aí de saber o quê? É o saber disciplinar. Cada um é especialista em uma disciplina. O que é a disciplina? É você pegar aquela coisa. Pensa no Leonardo da Vinci. Leonardo da Vinci pediu autorização a alguém para pintar? Ele era só pintor, correto? Não. What was Leonardo da Vinci, besides a painter? Bicho, um monte de coisa. An inventor, an engineer. Engenheiro. What else? Ele teve suas aventuras no campo médico também. Philosopher. Leonardo da Vinci tinha creia? Tô perguntando bobagens para vocês, né? Só para vocês refletirem mesmo. Tô perguntando óbvio. Então, naquela, na Idade Média, havia uma noção de conhecimento e de saber que era um saber generalista. Como que é o nosso saber pós-iluminista? Como que o nosso saber pós-iluminista se organiza? Especialmente no meio acadêmico. Individualista. Individualista, mas também disciplinarizado. Tá. Ó, eu acho que eu sei um bocado sobre química. Então eu vou lá no CT, no C7, e vou dar aula de química orgânica pro pessoal. Eu posso? Mesmo sendo professor concursado da UFMA? Não, porque sua licenciatura é em linguagem. Tem gente insistindo em mandar zap para mim, eu acho que é da turma, gente, vou ter que ver. Eu acho que é alguém falando alguma coisa sobre isso. Desculpa, gente, tive que responder para ver se a pessoa... tem gente reclamando que a internet está ruim hoje. Vocês estão com algum problema semelhante? Que não vai poder assistir a aula. Bom, voltando. Então você tem que ser autorizado, né? Eu sou autorizado a quê? Eu fiz um concurso para letras, língua inglesa. Can I teach Spanish for you or French? Não. Ah, je parle français. Mas français c'est très bon. Très bizarre. Just for you. Mon français, c'est une maravilha. Je parle un monte. Não posso, né? Por que eu não posso? Existe uma instituição que regula o meu dizer. Que regula o que eu posso e o que eu não posso dizer. Que regula a minha autoridade. Veja, Foucault está preocupado, como eu digo aqui na primeira frase do slide. He says that in all societies, discourse production is regulated. Now, who regulates it? It's selected. Who selects discourse and gives... Look, Jonathan, here's a piece of discourse you can talk about. Cynthia, here's the discourse you can talk about. Discourse is organized and redistributed conforming powers and dangers. Is there a danger in... prescribing hydroxychloroquine if you are not a doctor? Is there a danger involved in prescribing medicine not being a doctor? Self-medicating? Is there what? A danger? Oh, yeah, of course. Is there a danger in, for example, claiming that we should close the Supreme Court?
Is there any danger involved? Yes, there's a danger. There's a danger to the establishment. And when I say the establishment is not always negative. It's not necessarily negative or positive. But you are certainly confronting an established power, and there is a danger for the status quo. So Foucault is worried about these control procedures over discourse, over the use of language. When I talk about discourse, keep in mind the historical, the socially positioned, and historically positioned use of language. And he says that there are some mechanisms of control that are external to language, and there are others that are internal to language, okay? Which means some of these devices of control are not in language itself. They are social, they are historical, they are economic. Some others are intrinsically linguistic, okay? Got it? So, yep. To Foucault, power is attributed and distributed in an asymmetric way in our society. Do you agree that in our society, power is asymmetric? Is the power you have the same power as José Sarney has? I wish it was. Is the power you have the same power as a guy who could never enter the gates of UFMA? Do you have more or less power in academic terms than someone that has never entered university? More. So, aiming at keeping these asymmetries in power distribution, hegemonic stratifications of society make use of several exclusion devices. Maintaining these asymmetries is important to keep those in power still in power, and to keep those disempowered still disempowered. We are talking about power and resistance. Resistance is always an attitude towards power in order to question it, to try to defeat it, to try to change the order, the social order, and also the order of discourse. Is it clear? Can you give me an example of attitudes that challenge the order? Vamos lá, gente. O que que põe em risco a ordem? Quando a troca de classes, né? Pensando assim, alguém sai de uma classe e vai, passa para outra. Social mobility, yes. But neoliberal discourse has as its basis the idea of social mobility. According to neoliberals, social mobility should be guaranteed. But you have to make an effort. Get it? Mm-hmm. So, is making an effort enough to be social mobile? No. But they wanted to believe so. So when we question meritocratic discourse, we are challenging established powers. When we question some authoritarian regime, we are exerting resistance over power. And Foucault says that this is all done by language, the work of language, besides other works, but language is used to either maintain or confront power, hegemonic power, in order to be a non-hegemonic group become hegemonic. Do you understand? So, the devices that Foucault considers external to discourse are three concepts we are going to develop in this class. The first one is the forbidden word, what we also call interdiction.
The second one is madness, the idea of madness. And the third one is Foucault's appropriation of his reading of Nietzsche, a voice that speaks before him, which he calls the will to truth. Okay? Palavra proibida, o conceito de loucura e a vontade de verdade são três dos dispositivos que Foucault considera externos ao discurso. Eles não são intrinsecamente linguísticos, eles são sociais. Eles são, por exemplo, no caso da loucura, da ordem do discurso médico, né? E a vontade de verdade. Ok? Nós passaremos agora, we're moving now to explore each of these concepts in this presentation. Ok? Do you have any questions? Eu fico sempre muito preocupado quando vocês estão muito quietos. No, it's fine. Ok. So, Foucault calls the above mechanisms external to discourse basically because they are related to social and behavioral issues rather than strictly linguistic ones. Basically related to social and behavioral issues. Social and behavioral issues. What does it tell you? Go back to Laraya, social and behavioral. Summarize this in one word. They are cultural. Okay? So these devices of exclusion, external to discourse, are cultural. Those internal to discourse are cultural too because they belong to language and language is part of the culture. But I mean, they are cultural to the extent that they are social, they are socially constructed, a behavior and behavioral acquired. They are all learned or imposed by the ideological state apparatuses. When I talk about ideological state apparatuses, I'm talking about the theories of Louis Althusser, okay? So, what is the function of these external devices of control of discourse? They regulate and dominate the materiality of discourse. Now, what does it mean to say materiality of discourse? A materialidade do discurso. O que é a materialidade do discurso? Professor, a língua não é material. A língua não pode ser tocada, quer dizer, a língua pode, né, parte do corpo, mas eu não estou falando disso. A linguagem, ela não é material, ela não tem uma realização física. Ela não é... Mas eu não posso tocar, eu não posso ver. Mas ela gera uma ação física numa sociedade. Um discurso pode criar alguma movimentação na sociedade. Pode não, ele cria mesmo. Very good. Who's speaking, Jonathan? Is it you? Tô de volta. Yes, as I'm sharing the screen, I cannot see who's speaking. Okay, so let me show you a Google search here. I'll indicate you, I'll recommend you this reading as an extra reading if you are interested in knowing how language is material. Austin, okay, is a semanticist, and he's got a book called How to Do Things with Words. Now, can we do whatever we wish with words? Can I get you and Cynthia and declare you husband and wife because I want to do that? Do I have this authority? No. First of all, you have to allow me to do it. This is one of the conditions of felicity. Austin calls it conditions of felicity. Condições de felicidade de um discurso. Já leram Austin em algum momento do curso? Não. Pois então leiam. Isso aqui é pragmática, tá? Vocês falaram da dimensão pragmática, acho que foi Jéssica que falou. Né? Leitura altamente recomendada. Por que eu não posso chegar e declarar vocês casados?
Mesmo que vocês queiram se casar. Digamos que vocês namoram, querem se casar, querem constituir uma família. Oxô, casa a gente aí. Sim, condição de felicidade... Tem que ser um juiz de paz. Isso, a condição de felicidade 1 está preenchida, o desejo do casal. Mas a condição de felicidade seguinte não está. Que é a autoridade constituída para celebrar casamentos. Tenho que ser um juiz de paz ou pelo menos um líder religioso. A não ser que eu funde uma religião, vocês passem a me reconhecer como liderança e aí eu posso fazer uma cerimônia religiosa. Eu funde uma religião assim, uma coisa tranquila, uma coisa meramente espiritual, tipo vender feijão de 1.000 reais para curar coronavírus. Coisa tranquila. So going back to the slides. So the function of these devices is to regulate and dominate the materiality of discourse. Ou seja, distribuir essa materialidade do discurso entre certos poderes, entre certos grupos autorizados a proferir discursos e outros desautorizados. Tá? Quando eu digo que o discurso é material, é porque ele muda as condições materiais de vida. A partir do momento que você se casa, você, dependendo do regime em que se casa, você vai partilhar patrimônio. E patrimônio não é material? Portanto, mudei suas condições materiais de vida. A partir do momento em que eu digo, em que eu faço um discurso, em que eu digo, por exemplo, patrão, eu quero um aumento. E o patrão me dá o aumento, ele mudou minhas condições materiais? Sim. Se ele não me der o aumento, ele evitou que o meu discurso, né, se materializasse naquilo que eu requeri. Vocês já ouviram a anedota, não sei se é do Rubem Alves, um conto em que ele, o empregado chega para o patrão, o Ciro Possente explora isso, o Ciro Possente, ele trabalha muito com a análise do discurso de piadas, né? E o cara chega no patrão e fala, patrão, olha, vai me desculpar, mas eu trabalho nessa empresa há mais de 20 anos, eu preciso de um aumento. E o patrão responde a ele, tudo bem, tá desculpado. O que, que vocês entendem disso? Quebrou as pernas do cara. Por quê? O que na linguagem explica esse, tudo bem, você tá desculpado? Ele, no caso, o patrão tem o poder de materializar ou não o discurso do funcionário. E aí ele desmaterializa, né? Porque, até porque o funcionário já trouxe no seu discurso a suposição de que ele poderia ou não ser autorizado, né? Ter um aumento, começando por desculpa. Então, ele já veio com meio que o tendão de Aquiles dele bem na frente para... Isso significa que o discurso dele não é material ou que o discurso dele não foi reconhecido em sua materialidade? Que não foi reconhecido até pela questão de ser um poder menor, né? Tentando chegar a alguma coisa maior. Então nós estamos falando de um discurso que foi desautorizado. Por meio da anedota, né? O Ciro Possente, na análise dele, vai mostrar como você pode usar do mal entendido ou do suposto mal entendido, né, para desempoderar, para desmaterializar, tirar a força de certos discursos, dar força a outros discursos. Okay? So, the first device that Foucault will deal with is the device of interdiction, which Foucault also calls the forbidden word. Forbidden word is an exclusion mechanism related to what we can and cannot say. Are there contexts in which you can say everything to everyone? Can you say everything you wish to everyone you would like at any time? No. Can you enter a court and talk to Ricardo Lewandowski and say, e aí, mano, beleza? Como é que tá as quebradas lá? No. What may happen to you if you do that? I'll be arrested. Yeah. Can you say that you are going to sair na porrada com Alexandre de Moraes? Impunemente? What happened to Sara Giromini? She was arrested. She was arrested because she used the materiality of discourse
to confront a power, an established and recognized power by the Constitution, so she had the consequences. So it's a great opportunity here for discussing freedom of speech. Is freedom of speech in a democracy, in a democratic state under the law, is freedom of speech the freedom to do and say anything? Freedom of expression, is it the ability of doing and saying anything you wish? You already said under the law. Ah, you can say whatever you wish, but certainly there will be consequences for that. Whatever you say is being watched and maybe punished. Watch and punish is one of Foucault's titles, one of Foucault's books. He will deal with this surveillance and punishment system, especially dealing with schools and prisons. Now, grammars of society should be followed in a given context. It's not only language. It's not only language. I mean, Portuguese, English, German, Italian, who have grammars. Society has its grammars. What is the grammar of a classroom? What is the grammar of this virtual class? Não tem gramática nessa aula? O que é uma gramática? Linguisticamente falando. Seria a representação de uma língua. Perdão, é uma regra? A regulamentação de uma língua. É a regulamentação de uma língua. A estrutura. Agora, isso. Quando eu pego essa noção da língua e transponho ela para a sociedade, o que é uma gramática social? Alguns itens que compõem a gramática social brasileira. Vocês poderiam mencionar? Could you talk about some grammars in Brazilian society? Quais são as gramáticas de uma aula universitária? Is it part of the grammar of this class that you should have read Foucault? Todas as gramáticas da sociedade têm que estar escritas numa lei ou elas podem ser implícitas? Pode ser implícita. Por exemplo, nessa aula está implicitado que eu estou falando, tomando como pressuposto a leitura da ordem do discurso. Essa é uma das gramáticas. Quais são as outras gramáticas de uma sala de aula? Meus queridos English teachers. Who speaks the most in a classroom? In a traditional classroom. The teacher. Sorry? The teacher. The teacher. Yes. And why is so? Why? Why this is like that? The teacher is the only... The teacher is the one who speaks most. Why is it so? Because we think that you know more, that you have more charge of knowledge than us. Ixi, enganei vocês, então. Yeah, but it's supposed that the teacher is the origin of knowledge, when knowledge is everywhere, in fact. But the teacher is authorized by institutions, I mean, I'm authorized by UFMA, as controlling the grammars of classroom. So we are talking about hierarchy. We are talking about an equal power distribution, asymmetric power distribution. Now, can I break the rules? Pensa um professor bacana, descolado, tipo o professor lá da escola de rock, né? Saiu todo mundo da direção, ele pega a guitarra, liga lá e toca. Ele pode fazer isso? Considerando ele em relação aos seus alunos? Um professor pode quebrar, entre professores e alunos, um professor pode quebrar a hierarquia?
se quiser. Esquece o diretor, tá vendo, tá? O coordenador não tá vendo. O professor pode decidir quebrar a hierarquia. Ah, então pode. Por quê? E o aluno? O aluno pode simplesmente chegar e quebrar a hierarquia com o professor. E aí, malandro, beleza? Não, aí, foi como... são poderes diferentes. Ele tem, inclusive, o poder de não exercer poder. Ao abrir mão de exercer poder, sabe aquele professor bacana que vocês têm, descolado, gente boa, conta piada? Ele investe no poder dele para não exercer poder. Esse é o famoso soft power. Qual que é o efeito do professor que é maneiro, descolado com vocês, que come coxinha com vocês na cantina e sai junto para balada? Qual é o efeito que vocês têm dele? Qual é o tipo de imagem pública que se constrói do cara? Que é um bom professor que está mais próximo dos alunos. Aí, no caso, seria mais fácil de exercer o papel de professor estando mais próximo dos alunos. Vocês, estando do professor, provavelmente vão se envolver mais na disciplina. Sejam sinceros. Sim. Com certeza. Então, ele exerceu um poder. Vamos lembrar do Philipson. Let's remember Philipson. Imposition. Carrots, qual que era o outro? And, não era essa palavra, mas é seduction. Qual dessas três estratégias? Quando um professor quebra a hierarquia e passa a conviver o mesmo espaço, ocupar, frequentar a barra do Nelson, né? É, frequentar a DA, mesmo que não faça isso, mas que na sala de aula ele permita maior nível de expressão dos alunos. Qual é o efeito disso? Ele tem mais ou ele tem menos poder? Vai ter mais. Fingindo ter menos, ele tem mais. Isso é o que nós chamamos... É um poder concedido, né, professor? Os alunos vão meio que conceder a ele esse poder, porque... Aí você chegou no ponto Foucaultiano. O poder, ele não é exercido por meio da força sempre. O poder, ele é concedido também. O poder não está só nos de cima oprimindo os de baixo, coitadinhos. O poder, ele é circular, ele é capilar, ele frequenta as esferas de poder, de maior ou de menor poder. Yesterday I talked about the example of a union leader. Let's take the case of Lula, when he was a union leader of sindicatos metalúrgicos. Ele era, quando entrou para trabalhar na Aço Vilares, apenas um operário. Frequentou reunião de sindicato e tal, e via toda aquela coisa, e ele começou a fazer popularidade. A partir do momento que ele faz a popularidade dele, e ele é eleito, ele adquire poder. Esse poder é dele, ou esse poder era de quem votou nele? Na democracia representativa, o que está escrito na nossa Constituição mesmo? Todo poder... Emana do povo e em seu nome será exercido. Todo poder emana do povo, mas em seu nome será exercido. Alguém eleito em nome do povo exercerá o poder. Veja, o poder é coletivo, mas ele será delegado, né, para que se exerça esse poder a partir de uma pessoa, de um indivíduo. Nós estamos falando, então, em doação de poder. Ao doar, quando você doa 100 reais, você tem mais 100 reais na sua conta ou menos 100 reais? Eu doei 100 reais para o Jonathan tomar cerveja. Eu tenho 100 reais? Eu vou tomar cerveja? Se convidasse... Se o Jonathan me convidar, mas eu doei para ele sem condições, sem impor qualquer condição. Veja, com poder é a mesma coisa. A partir do momento em que eu voto, numa democracia representativa, a partir do momento que eu voto, eu estou falando, tome, este poder que é meu, eu lhe dou. Agora é seu. Exerça em meu nome. Agora, qual a garantia que esse indivíduo vai exercer o poder tal qual você exerceria? Você tem uma garantia disso? Nenhuma. Existem
existe a sua capacidade analítica, de julgar se sim, se não, se vai ou não fazer, mas você não tem uma garantia. Tá? So, a speaker cannot say everything he wants to in a classroom, court, in a doctor's office, at home, but only everything the context allows him or her to say. E aí, gente? Concordam com isso? Do you agree with that? A speaker cannot say everything he or she wants. Lembrem de quando vocês eram uma criança e falavam aquele palavrão bem escabroso. O que que imediatamente acontecia em relação ao seu responsável imediato, adulto? Repreender. Uhum. So, you can speak whatever you want if you follow the rules. You are free, you have freedom of speech. But you have to follow the rules of freedom of speech. If you don't follow the rules, you have to pay the consequences. A liberdade é um pássaro voando, com gaiola e tudo. You get it? Who is the author of this? Quem disse isso? Falcão ou Michel Foucault? A liberdade é um com gaiola e tudo. Mas não é isso mesmo, gente? Vocês são livres. Dentro da gaiola de cada um de nós, dentro das nossas gaiolas sociais, dentro do papel de professor, eu sou livre para dar aula de linguística. Jamais de engenharia. Jamais de matemática. Ah, mas eu cursei um ano e meio de física. Dane-se. Cadê seu diploma? Cadê a sua autorização? Ok? So, uttering freedom takes place within a limited repertoire. This repertoire is socially given to you. Or, if you prefer, you socially conquest this repertoire. You acquire it socially by going to school, state ideological apparatus, by going to university, state ideological apparatus, by going to the military institutions, state ideological apparatus, by becoming a pastor, a priest, state ideological apparatus of religion, by becoming a blogger, capital ideological apparatus. This is Ushua speaking, not Foucault or Althusser. Eu considero que a internet hoje, ela é um aparelho ideológico do capital. Por que que eu falo do capital e não em aparelho ideológico do Estado? O que acontece numa economia neoliberal? Quem tem mais força? O Estado que tenta regular o capital ou o capital que tenta ter o controle do Estado para os seus interesses? O capital. Quem ganha eleição no Brasil? É quem promete um Estado forte que ampare aqueles que dele precisam ou quem tem um bom financiamento de campanha? É o Estado que está a serviço do capital ou o capital que está a serviço do Estado? Pessoal, o que que vocês acham? O Estado está a serviço do capital? O Estado está a serviço do capital. Sim, porque o Estado é financiado, no momento da eleição, pelo grande capital. Ok? Então, por que que eu digo que a internet é um aparelho ideológico do capital? Tá? Eu estou usando aqui o conceito de Althusser, ou seja, tem uma voz, como disse Foucault falando antes de mim, que é o Althusser com o conceito de aparelhos ideológicos de Estado. No tempo de Althusser fazia sentido, o Estado era a principal força sobre os cidadãos, mas hoje, considerando a hegemonia do discurso neoliberal, eu considero que a força maior exercida sobre os cidadãos é a força do capital volátil, desse capital que se movimenta por toda parte e, ao mesmo tempo, por parte alguma. Quando eu digo que a internet é um aparelho ideológico do capital, o que eu quero dizer com isso? Para o seu post ter visibilidade, se eu quiser que esse vídeo alcance mais pessoas, o que que eu tenho que fazer? Alguém aqui é social media?
ou é envolvido com social media? Se eu quero que um post chegue a mais pessoas, o que é preciso fazer? Eu acho que dá para pegar a rede social para promover. Promover, você paga e você promove. Dá para comprar robôs, para retweetar, para compartilhar. Tudo nas redes sociais atuais é feito por meio de dinheiro. As redes sociais atuais, engana-se, aqui está falando um pouquinho o cara que escreveu sobre ativismo digital, tá saindo um pouco do Foucault. As redes sociais hoje, que tem hoje, tem um teórico chamado Gertlovink, ele vai falar que existem dois modelos de redes sociais digitais. Aquelas que são comerciais e aquelas que são, de fato, sociais. Né? Ele vai chamar de organized networks, essas sociais, e de network organizations, essas redes comerciais. No caso do Facebook, do Twitter, do LinkedIn, eles são network organizations. Então, o que é que ele vai falar? Dentro desse campo, o valor que conta é o valor monetário. É muito difícil você fazer uma resistência anticapitalista dentro de uma rede que, por si só, é capitalista. É impossível? Não. Se fosse... impossível nenhuma resistência. Mas é muito difícil você fazer remar contra a corrente. Que é isso que fazem os movimentos anticapitalistas. O Occupy Wall Street, os coletes amarelos na França, por meio de redes sociais. Os discursos anticapital geralmente são bloqueados como discurso de ódio. Já repararam? Quem são as pessoas que vocês mais veem reclamando que tiveram seus posts tirados do ar? As pessoas a favor do livre mercado ou as pessoas ditas do campo progressista e de esquerda? Chama logo de extremista. Extremista. Bom, agora a Globo também decidiu chamar Sarah Winter de extremista, pelo menos, né? Existe, então, uma regulação. Essa regulação não é do Estado. Dentro do Facebook, você tem um código de conduta que você tem que seguir sobre discurso de ódio contra minorias, discurso contra etnias, discurso antirreligioso. E é o Facebook que escreve essas regras. Não tem nada a ver com a Constituição brasileira, porque o Facebook está, como nós já discutimos isso antes nessas aulas, em um não lugar. Ele é um não lugar, regulado por Constituição alguma. Agora estão tentando, né, fazer uma espécie de regulação do WhatsApp, o quanto se pode compartilhar uma mensagem. Mas, enfim, eu queria marcar isso aqui para vocês. Do mesmo jeito que nós tivemos os aparelhos ideológicos do Estado, no momento em que o capital se apropria do Estado, o que nós temos agora é aparelho ideológico do capital volátil no contexto do neoliberalismo. Tá? Mas isso é assunto para vários TCCs, quem quiser. So what is the forbidden word? The taboos. For example, ideologia de gênero virou tabu. É a palavra proibida, não pode falar na escola. Não quero que meu filho aprenda a ser viado na escola. Tô aqui usando aspas, tá? É o discurso comum que corre. Criaram o termo ideologia de gênero. Ideologia de gênero não é usado como termo técnico por quem fala de gênero. Ideologia de gênero foi um termo cunhado justamente por quem se opõe à discussão de gênero em sala de aula. Ou a Vaza Jato. Quantas vezes vocês ouviram falar da Vaza Jato na Rede Globo? O que aconteceu com a Vaza Jato na Rede Globo? Falaram dela? Aquelas matérias do Intercept? Para quem só assiste Jornal Nacional, existiu Vaza Jato? Só estou ouvindo um chiado, acho que alguém está com problema de microfone. For those who only watch Jornal Nacional, was there something called Vaza Jato? Não. It was silenced. It was a taboo. But how about Lava Jato? Have you heard about Lava Jato? Sim. Lava Jato was euphorized. Lava Jato was widely spread on global TV network. But when Vaza Jato came and showed the
mostrou os intestinos, né, da Lava Jato. Aí não, silêncio. Folha de São Paulo, Estadão, showed somehow Vaza Jato, but not Globo. Okay? So for Globo, it was a forbidden word. It was a taboo. Just like ideologia de gênero is a taboo word in some religious groups, among the bolsonaristas, among the olavistas. Okay? It's a taboo. It's an artificial enemy that you create in order to establish your hegemonic power. The forbidden word is also related to ways of speaking, ways of dressing, socially behaving, aiming at becoming suitable or less unsuitable for hegemonic or conservative stratifications. It is stratifications, forgot the art, of society. I mention here Lula's metamorphose from a union leader to the president who left the country and made his successor in 2010. He went through a metamorphose. He changed a lot. He changed visually. He changed the way of speaking. He changed the targets. His program, his political program was changed from a classist program to a program of class conciliation. But let's speak about dressing. Have you ever heard about, have you ever heard people blaming women for being raped? Ah, mas também com aquele vestido, estava pedindo para ser estuprada. Já ouviram isso? Alguém falar isso? O tempo todo, inclusive. O tempo todo. O que é isso? As formas de se vestir são interditadas. As formas de comportamento social são interditadas. Você é uma criança de 5, 6 anos. Na sua maior inocência, você é uma menininha. Na sua maior inocência, você se senta com as perninhas abertas. O que, que vem um adulto te falar? Te comporta. Isso não é maneira de uma menina sentar? Senta direito. Senta direito. Senta direito, fala direito. Tudo isso tem a ver com a palavra proibida. Fala direito, moleque. Isso não é jeito de falar com os adultos. Né? Tem muito disso no Chaves. Chaves, não sabe que não deve responder os mais velhos? Cadê o seu Madruga? E ele calado, né? É mais uma questão do jogo semântico, né? Dos mal entendidos da linguagem. Mas vamos voltar aqui, então. O modo de falar, o modo de se vestir e o modo de se comportar socialmente vão determinar a sua inclusão ou a sua exclusão, o seu empoderamento, o seu desempoderamento. Se é um rapaz, um rapazinho, uma criancinha de 5 anos também, e senta na cadeira com as pernas abertas, vem alguém mandar ele fechar as pernas? Vem alguém falar para ele, senta direito, menino? E o que isso diz para vocês? Olha a ideologia de gênero aí. O que isso diz para vocês sobre a questão de gênero na nossa sociedade? Que o masculino é superior ao feminino. Existem coisas que meninos podem, meninas não podem. Meninos vestem azul, meninas vestem rosa. Meninos brincam de carrinho, meninas brincam de boneca. Masculinidade e feminilidade são biológicos? A ideia de masculino e feminino são biológicas? Não, o conceito da sociedade. É socialmente desenvolvido. Não é meramente biológico. Obviamente, ninguém está aqui desconhecendo, né, o lado biológico, né, do sexo das pessoas, mas existe um lado que é socialmente construído, existe o socialmente adequado e o que socialmente choca. Outro discurso comum, ah, nossa, então, eu não tenho nada contra o homossexual, eu só não gosto quando eles ficam se beijando no meio da rua, porque aquilo lá escandaliza, já ouviram isso? Já. E aí? Essa mesma pessoa que fala isso, o que ela faz quando encontra a namorada no coletivo? Eu já vi gente assim que só falta se comer dentro do coletivo, num casal heteroafetivo.
mas o casal homoafetivo não pode. Ora, se é feio para o casal homoafetivo, numa sociedade onde os poderes são simetricamente distribuídos, deveria ser feio para todos. Mas não. O que realmente choca é a homoafetividade. Porque o problema, então, não está na sexualidade, está na sexualidade demonstrada pelo homoafetivo. Na sensualidade, não é nem sexualidade, na sensualidade. Percebem isso? São maneiras, então, de proibir. Quando eu falo em forbidden word, I'm not talking only about words, but I'm talking about behavior. Forbidden behavior, forbidden codes, forbidden ways of living. So, when Lula went through the metamorphosis and stopped being a union leader in 2002, when he went to the dentist, he cleared his teeth, he started using an Armani suit, he started talking about economic growth instead of agrarian reformation, gradually power became accessible to him. Because he was no risk anymore. What is Lula's most, what is Lula's main reason of being proud of his government? Quando Lula fala da entrevista, e quando a mídia resolve mostrá-lo, porque de uns dias, desde que foi preso, ele se tornou invisível para a mainstream mídia, mas quando ele fala, do que ele mais se orgulha? Qual é a fala que ele diz ter mais orgulho? No meu governo, todo mundo? O quê? Os ricos tiveram prejuízo no governo Lula? Algum banco foi expropriado? Não, não. Algum fazendeiro perdeu suas terras? A Cátia Abreu ficou pobre? Tomaram a ilha do Sarney? O que aconteceu durante o governo Lula? O pobre perdeu muito também no governo dele? Não, teve mais acesso. E ele se orgulha de dizer isso. No meu governo, todo mundo ganhou alguma coisa. Veja que é um discurso muito diferente. Se vocês tiverem curiosidade, peguem as falas dele em 89. Né? Aliás, em 82, quando ele foi candidato a governador de São Paulo, o slogan do Lula era trabalhador vota em trabalhador. Eu assisti a uma fala dele ao vivo, no auditório em São Carlos, ele falando isso. Em 82, ele achava que era muito fácil, que era só apostar na identificação do povo. Trabalhador vota em trabalhador, a maioria é trabalhador, estou eleito. Foi assim que aconteceu? Quem foi que o povo de São Paulo escolheu para governá-los? Em 1982. Dr. Paulo Maluf. Por que que isso acontece? Se trabalhador vota em trabalhador, por que que trabalhador não votou em trabalhador? Tem alguma coisa a ver com identidade, isso que nós estamos discutindo? Professor, você está só falando de política, isso aí é escola com partido. Por que que nós estamos falando disso? Porque nós estamos tratando aqui da questão identitária. O que que de identitário tem no fracasso de Lula em 1982 ao dizer trabalhador vota em trabalhador? Apostar que ia ganhar com esse discurso e perder, perder feio. Por que ele perdeu feio? Vocês votam em alguém que, você, que é como vocês ou em alguém que vocês admiram por ser alguma coisa que vocês querem ser? Mira. É, eu não sei se individualmente, eu tenho a tendência em votar em quem eu me identifico, mas veja, ao falar em identificar, identidade não é a mesma coisa que identificação. Identity is not identification. We have a black minister of education now. Do you think it will be good for the black knowing the history of what's been happening in our educational policy? Do you think there will be an improvement in the life of black people because we have a black minister of education? Did you see that? We have a new minister of education.
Is it guaranteed that black people now will be accessing more the university just because the Minister of Education is black? Just noise. Try changing your phone. Can we guarantee, can we assure that putting a black man over the control of the Ministry of Education will produce good results for black population? Can you assure that? No, we had the guy from the institution, dos Palmares, né? Palmares Institution, and he was black, but he not agree with some topics of racial fights and things like that. Yeah, because he may share the genotype, the phenotype, but he does not share identity and identification. Sometimes you share identity, but you don't feel identification with that group. It's a matter of identification. So when was Lula elected? When the middle classes, which are always decisive in any moment in history, this is not me that I'm saying, it's Marx. Karl Marx says that the middle classes are, I don't know in English, o fiel da balança. Em todo processo histórico, a classe média é o fiel da balança. When Lula was able to get identified with the middle classes, he was elected. But while he was identified, only with the working class, he was never elected, because he was a risk of a revolution, a risk of a democratic rupture, and so on. So the forbidden word back here is related to untouchable themes that we cannot touch, we cannot discuss, we cannot mention, because for example, we have some superstition that we cannot say some names because we are attracting bad things for us. We can also interpret the forbidden word as being related to degrees of importance that certain topics can assume in our society. So if we don't discuss racism, racism does not exist. Ah, não devia ter dia da consciência negra, devia ter um dia da consciência humana. Porque nós estamos reforçando o racismo falando em dia da consciência negra? Porque todo mundo é humano. Is it so? Do you agree with this proposition? No. Why not? No discurso racial, aí temos a questão de que quem mais sofreu durante mais de 400 anos foram os negros. Então, depois que os brancos sofrerem durante os 400 anos, aí a gente pode dizer a mesma coisa. Ah, mas que culpa tenho eu que meu avô escravizou? Se eu tô dando aula na UFMA, é porque eu estudei e mereci. Então, para ser só parte do mesmo princípio de início, né? Se for igual para todo mundo, aí beleza. That's it. Okay, I'm just provoking you. I'm just showing you hypocrisy over this meritocratic discourse that everybody is equal. Everybody is not equal. We may be biologically equal, biologically identical. We saw this in Lareya. We are biologically identical. Ah, cota é racismo ao contrário. Ah, existe muita brancofobia. Vocês também, vocês são heterofóbicos. Well, I'm part of the normativity. I am a member of the group who established the norms. So it's easy when you are part of the norm saying that this is the other way around racism, the other way around sexism. That's what we talk about in common sense as lugar de fala. Lugar de fala é uma apropriação que o senso comum e os movimentos identitários fizeram das posições de sujeito das quais falam a análise do discurso. Tá? E nós vamos entrar nisso ao longo do curso.
Embora eu tenha alguma resistência à questão dos lugares de fala, que eles eu acho que eles estão sendo overused, tá? Não é que eles não existam e eu não concordo com eles. Eles estão sendo overused, porque no momento em que alguém me censura por defender um negro sem ser negro, eu faço ali uma ruptura, uma cisão, uma fragmentação. Lembra que eu mandei guardar ontem a palavra? Mandei não, pedi. Pedi para guardar ontem a palavra fragmentation. A partir do momento em que eu, por ser branco, não posso defender causa negra, os movimentos que querem um viés progressista para a sociedade acabam se fragmentando apenas e tão somente em suas causas. Grupais. Ditas minoritárias, que no Brasil também... Outro problema é falar em movimento de minoria. Negro no Brasil não é minoria. Mulher no Brasil não é minoria. Então, indígena é minoria, mas foi tornado minoria pela política de dizimar os indígenas. Então, eu escrevi um artigo, eu não vou lembrar o título exatamente agora, mas é basicamente assim, todo lugar de fala é meu quando quem fala é um trabalhador. Eu escrevi um artigo nesse sentido e publiquei no site Brasil 247, eu vou ver se eu acho o link para passar para vocês. Eu acho importante a gente discutir essas questões. Sim, Jonathan. Porque, por exemplo, é uma diferença entre você ser uma coisa e você apoiar uma causa. Porque, por exemplo, eu posso não posso ser feminista por não ser mulher, mas posso apoiar a causa feminista, né? Exatamente. E eu acho que, assim, é preciso entender que nós, né, brancos, machos, héteros, quando falamos... Temos um falar enviesado pela ideologia na qual fomos criados. Mas se estamos dispostos a desenviesar, ou pelo menos a conhecer outros vieses, é importante que tenha alguém que estabeleça essa ponte. Né? Fazer movimento social é construir pontes e não muros. Né? Deixa eu tentar achar. Deixa eu ver, Brasil 247. Aqui. Vocês estão vendo a minha tela? Sim, né? Vou mandar o link para vocês desse artigo. Se vocês quiserem ler as besteiras que o professor escreve. Right? So, going back to the slide. So, we can also interpret the mechanism of the forbidden word as being related to the degrees of importance that certain topics can assume in our society. When we consider a taboo theme, we restrict access to it and give it a supernatural character and mystical power. For example, God, the devil, sin. Oh, this is sin. Let's not do it. A ideia de pecado, a ideia de punição divina, né? Tudo isso são construções sociais que colocam as palavras proibidas no nível do místico, do sobrenatural. Ah, isso aconteceu com ele porque o pessoal do Porta dos Fundos fez o especial de Natal. Ah, né? Deus vai castigá-los, porque eles brincam com Deus. Não pode brincar com Deus, ou seja, não pode falar sobre isso. Não pode ter senso crítico sobre isso. Não sei se vocês já ouviram da boca de alguém, mas assim, eu não vou fazer nada contra você, mas o meu Deus, ou seja, o seu Deus, ele é um Deus particular e privado que defende seus interesses privados, né, e que castiga o outro, porque o outro agrediu não ao Deus, mas agrediu a você, que se considera muito querido. Então, assim, por exemplo, no discurso religioso, as pessoas geralmente falam o inimigo. Ah, o inimigo está operando. Ah, isso é coisa do inimigo. Por que o inimigo, ao invés de falar o diabo, né? Ou Lúcifer? Por que mencionar o inimigo? Acredita-se que ao mencionar a palavra, né, você está trazendo para si alguma carga negativa. Né? Bom, embora no discurso neopentecostal de algumas denominações, as palavras diabo apareçam com bastante frequência. Alguns falam até mais dele do que de Deus. Mas, enfim. The whooping cough. Do you know the whooping cough, Coqueluche?
Do you know what it is? Já ouviram falar de Coqueluche, gente? We are in pandemic times. Coqueluche was an epidemic in Brazil, especially in the Northeast, if I'm not mistaken, in the 60s and 70s. E minha mãe me conta que não se falava que fulano estava com coqueluche. Ah, tá com aquela doença. Nossa, tá com aquela doença medonha que não pode nem falar o nome. Por que que não pode nem falar o nome? Qual era a crença do povo? Por que que coqueluche era uma palavra proibida? Era um discurso interditado. As pessoas falam abertamente, ah, eu tô com câncer. Ou elas falam, fulano tá com CA. O que que isso diz a vocês sobre a palavra proibida? Porque dizem que atrai. Exatamente. Nossa, eu tô com 1, 2, 3, 4 alunos em sala mesmo, é só isso, gente. Deus do céu. Vamos lá. Então, dizem que atrai. Dizem que, né, ou é aquela coisa, você quer suavizar, você quer recorrer ao eufemismo, muitas vezes para não causar o sofrimento àquela pessoa de quem se fala, ou ao parente, né? Então, os eufemismos, eles são, digamos que, um recurso para driblar a interdição na linguagem. Existem zonas na linguagem que são interditadas. O discurso médico me é interditado. O discurso jurídico me é interditado. Mas o discurso linguístico, por sua vez, é interditado ao engenheiro. Por quê? Porque nós vivemos em uma sociedade de saberes disciplinares. Tá tranquilo para vocês, gente? Tem linguagem técnico. É o técnico, linguagem técnico do médico, linguagem técnico do engenheiro. Linguajar técnico e o saber de... É o linguajar técnico que se manifesta como um desdobramento dessa divisão disciplinar do saber. Como é que vocês se formam em letras? Cursando uma série de... Aqui vocês chamam de cadeiras, né? Lá no Sudeste o pessoal chama disciplinas. As ciências humanas foram fragmentadas em disciplinas. Sociologia, geografia, geografia humana, geografia física... paleontologia, a linguística, linguística estruturalista, linguística pós-estruturalista, discursiva, semântica, sintaxe, pragmática. Percebem? Antes do iluminismo, ninguém estava muito preocupado com essa divisão. Haviam os sábios, né? Os filósofos, que eram também engenheiros, que eram também inventores, que eram também pintores, eram também músicos. Era um saber genérico. Mas a ideia de disciplina se acentua, sobretudo, com a primeira e a segunda revolução industrial. E se intensifica ainda mais com o advento do Fordismo. Por quê? O que é o Fordismo? Você sabe fazer o paralama do carro. Você sabe fazer o volante do carro. Mas você sabe fazer o carro? Estamos falando da divisão social do... trabalho. Trabalho é, cada um só sabe girar um parafuso lá, uma porca, mas não sabe o que está fazendo no todo. Tempos modernos, Charles Chaplin. Agora, por que que eu estou fazendo todo esse passeio, né? Até chegar na divisão social do trabalho, nas interdições? Porque nós, como professores de inglês, também temos as nossas interdições, especialmente se somos professores em institutos de língua. Eu posso pegar um pedaço do método do Wizard e aplicar no CCAA? Impunemente, sem que meu coordenador me repreenda? Teoricamente, eu poderia? Could I be speaking Portuguese in this class for an English course? Technically, this class should be English only. But it's not, because we have discussed this, the affective dimension of language and so on. But basically, because there is a social division of labor, and I should speak English so that you can get English, develop your English, to implement your English in the industry of learning and teaching.
You are part of the system. You are part of the mechanism. So I should build good nuts for the machine. Devo construir porcas adequadas aos parafusos que eu tenho no mercado. Não adianta eu construir uma porca de 10 se o parafuso é de 12. Vocês estão entendendo a minha acidez ou estou muito ácido hoje? Vai ficar pior, tá? Depois que entrar na New Holland. Tá bacana, tá bacana. Essa aula e essa disciplina é uma disciplina com o propósito de ser ácida e de quebrar algumas verdades que vocês talvez acreditem. So, we are discussing this here for you to understand your role as English teachers in a globalized world in which English is supposedly the global language. So you will all serve the market. Although you don't want to serve the market, you need to get a living. And you will have to somehow fit, even questioning that. I hope you are good questioners by the end of your licenciatura. So in a given society, according to Foucault, it is difficult for its members to recognize the materiality and relevance of a particular theme in relation to power when it belongs to a mystical and forbidden realm. This is the so-called rarefaction of the senses. That is, making the rare senses accessible only to a few members of society, for the dominant ones, for the scholars, for the doctors, for the engineers. Rarefação dos sentidos. O que é rarefazer alguma coisa? O que é um ar rarefeito? É um ar que é pobre em oxigênio. O que é um conhecimento quando ele se torna rarefeito? Ele é pobre em alguma coisa. O que implica tornar um discurso rarefeito ou tornar um conhecimento rarefeito? Tornar ele acessível a poucos. Quais as estratégias que nós podemos ter para combater o processo de rarefação dos sentidos, rarefação dos discursos e rarefação do conhecimento? Bom, esse é um dos motivos pelos quais eu transmito essas aulas online. Porque eu não quero que ela fique restrita aos muros, mesmo que aos muros virtuais do domínio ufma.br. Por isso essa aula vai para o YouTube. Mas eu sou um pingo d'água nesse oceano. E eu tenho consciência disso. Os sentidos são rarefeitos a partir do momento em que a gente adere ao fazer acadêmico. Não se pode produzir sobre linguagem e discurso sem antes cursar ao menos uma licenciatura. E depois, quem sabe, fazer um mestrado, um doutorado. Antes de me tornar doutor, era muito mais difícil fazer certas afirmações que hoje eu faço. Porque hoje uma instituição me confere essa autoridade. Antes você está obedecendo uma hierarquia. Você tem sempre que falar aquilo que o seu orientador, que a sua banca, vai validar. O último passo desse processo de emancipação geralmente é o doutorado. Isso não torna ninguém melhor ou pior, mais ou menos inteligente. Isso torna alguém mais autorizado. Mais reconhecido. Doutorado não faz de mim ninguém melhor do que eu sou. Continuo peidando, continuo comendo, continuo mijando, continuo fazendo as mesmas coisas que eu fazia quando era pobre e ainda sou. Uma vez perguntaram ao Nelson Piquet como que era ser bicampeão mundial de Fórmula 1. Falaram, a mesma coisa, no outro dia você acorda, você tá de ressaca. É igualzinho, você doutor é igualzinho. E é engraçado esse fetiche que tem sobre o termo doutor, né? Principalmente em algumas áreas do saber que não fazem doutorado. Geralmente quem faz não fica exigindo, né? Vocês entenderam essa parte da rarefação? Quando eu proíbo uma palavra, quando eu coloco, por exemplo, olha, não mencione o nome dele em vão. Quem é ele? Já viram o pessoal usando Deus com ele, ele com E maiúsculo? No discurso religioso, isso é muito frequente. No discurso escrito, claro. Sim? Sim. E toda a referência, não só o ele. Deus também tem que ser com letra maiúscula. Isso, é um ele maior, né? Mas por que assim? Por que não se falar Deus ou não se falar
Javé, Jeová. Acho que só os testemunhas de Jeová que com maior frequência mencionam Deus pelo nome, por um nome próprio. Por que Deus? Deus, na verdade, não é um nome, é um conceito. Deus com letra minúscula são deuses, divindades. Por que não Javé, o Deus dos judeus? Ao atribuir essa mistificação, né, ao mistificar, ao atribuir esse poder divino, você torna isso inquestionável, inequiparável e acessível apenas para alguns. Quem são esses alguns? Talvez os teólogos, talvez os líderes religiosos. Não apenas no cristianismo, tá? Deus não apenas o Deus cristão. Pode ser outros deuses. Na aula que vem, falaremos um pouco sobre a loucura, tá? Eu acho que essa aula tá muita loucura e tem muito pouca gente para eu avançar tanto, né? Numa questão de loucura, né? Isso vai virar uma loucura, me permitam tantos trocadilhos. Na aula que vem trataremos de como Foucault considera a questão da loucura, o discurso psiquiátrico, o discurso psicanalítico e também, oportunamente por isso, eu faço agora essa interrupção, boto essas reticências nos mecanismos de exclusão da linguagem de Foucault, porque nós teremos, segunda-feira, a professora Débora Damasceno, que é uma psicanalista, coordenadora da Escola de Psicanálise de São Paulo, onde eu pretendo, quem sabe, me tornar aluno, agora com a pandemia o pessoal está dando aula online, né? Pretendo fazer o curso de psicanálise para me tornar um pesquisador melhor nessa área, né? E eu também vou aprender muito com a fala da Débora, né? Com certeza vou. A Débora vai falar um pouco para a gente, vai fazer um levantamento histórico desde da antropologia, né? Então, foi ótimo que vocês tenham lido Laraia, né? Ela vai passar desde a antropologia até a Idade Média, o conceito de subjetividade na Idade Média, para a religião, né? Até chegar no Freud, no sujeito do inconsciente, que é o sujeito com o qual a gente lida na análise do discurso, tá? Então, por isso, eu vou fazer uma pausa, porque da questão da loucura, acho que poderemos falar com mais propriedade quando ouvirmos o que a Débora tem a dizer. Tudo bem? How did you like the class today? Podem ser sinceros. Estava muito confuso? É difícil, é uma leitura difícil. Como foi a aula de hoje? Foucault não é nem que é tão difícil, é muito... parece quase poético. É muito... Ele é prolixo, né? Ele é muito... E ele não é objetivo, ele é muito circular na argumentação dele. Então ele pega um argumento aqui, daqui a pouco ele larga, esse argumento vai falar de outra coisa, ele retoma páginas depois aquilo que ele deixou para trás. É uma outra forma de escrita, né? É uma escrita, se vocês acham Foucault complicado, Derrida então nem se fala, Peixê, pelo amor de Deus... E Lacan, um dia, um aluno perguntou para Lacan, professor, a nossa incompreensão da sua fala é um problema cognitivo nosso ou é algo com o senhor? Ele falou, não, fica tranquilo, o problema é meu mesmo. É que às vezes até eu nem entendo o que eu estou falando. Né? Como Lacan mesmo diz, onde não penso é que existo. Guardem essa para a fala da professora Débora. O homem iluminista, cartesiano, O René, que não andava de Fórmula 1, andava Descartes. Ai, que piada horrível. Né? O René Descartes falava, penso, logo existo. Um investimento numa racionalidade, numa autorresponsabilização do ser humano pelo seu destino. O ser humano como agente da sua própria história. Freud vai superar essa máxima cartesiana e vai investir naquilo que Lacan classifica como onde não penso é que existo. Esse onde não penso é o inconsciente. Nós vamos ver quais são as relações entre linguagem, subjetividade e manifestações do inconsciente. Tá bom? Eu espero que vocês não tenham pirado muito o cabeção hoje. Eu vou encerrar um pouquinho mais cedo, porque com poucos alunos e com pouca interação, vai acabar avançando muito e prejudicando quem não vai poder participar ativamente da discussão. Tá? Mas o que vocês tiram dessa aula de hoje? Eu gostaria de ouvir, pelo menos, de vocês, o que vocês tiram dessa aula de hoje. Qual a diferença de língua e discurso? O que, que vocês aprenderam? Se vocês já tinham parado para refletir sobre esse poder dizer, sobre esse bem dizer em todo contexto ou não, o que se dizer para quem, enfim.
se vocês pudessem resumir o que aprenderam hoje. Eu gostaria de ter pelo menos duas pessoas aí falando para ver se a minha mensagem chegou, se eu preciso mudar alguma coisa. Hoje a aula começou toda torta, né? Porque tinha os barulhos de talhadeira. E aí eu tive que ir lá pedir para o pintor priorizar outras coisas. Então, hoje foi tudo meio um pouquinho atrapalhado, né? Mas eu acho que terça-feira, né? Segunda já volta ao normal com a fala da Débora, e terça eu também estou restabelecido de todo esse trauma. Professor, eu acho que pensar sobre o assunto já pensando, mas no caso, ler sobre, no caso, pela perspectiva do Michel Foucault no livro dele, e agora na sua aula, isso traz novamente, inclusive algo que ele fala, acho que mais para frente, no caso, comparando o livro e a sua aula, os dois são sobre o mesmo assunto, e o segundo fala sobre o primeiro, mas é de uma maneira diferente. E aí foi o que eu pude perceber. Já, obviamente, tinha pensado nessa diferença entre o discurso e, no caso, a sentença, também pensando naquilo que Soucy também diferenciou, e também nessa questão de palavra proibida, que no caso é o que a gente sabe, mas no caso, como posso dizer, aquilo que a gente sabe internamente, que a gente sabe que... É intuitivo, né? Não tem um rigor teórico. Isso, intuitivo, essa é a palavra. Certas coisas não podem ser faladas por certas pessoas, em certos momentos, dependendo do contexto. Por exemplo... Quer ver uma coisa que não pode ser falada? Professor, para essa porra dessa aula que eu não tô entendendo bosta nenhuma, professor. Volta tudo. É interditado, né? Mas muita gente hoje quis falar isso aqui, não quis? Fala a verdade. Nem tanto. Mas você pode comunicar o mesmo sentido através de uma outra mensagem. No caso, uma mensagem que você já aceita no contexto. Uma das máximas da análise do discurso é isso. Não existe só uma forma de dizer a mesma coisa. O sentido, ele é parafrástico, ou seja, eu posso fazer uma paráfrase daquilo que eu disse hoje. Aquilo, tudo que eu disse hoje, vocês podem dizer para os seus alunos, ou mesmo para mim, de volta, num trabalho, de maneira diferente, com outras palavras, com outra sintaxe. E o discurso é polissêmico. Esse é outro viés do discurso. Aquilo que eu digo, achando que estou dizendo, que vai chegar para vocês igualzinho eu estou pensando, pode chegar diferente. Porque o discurso tem muito sentido circulando dentro dele. E eu não posso garantir que o meu sentido vai afetar vocês da mesma maneira que ele é produzido na minha mente. Ele vai chegar a vocês com as ferramentas interpretativas das quais vocês dispõem. Que não são nem mais nem menos que as minhas. São distintas. Ou podem ser distintas. Porque o texto não vai... Claro, professor. Oi, perdão, Andressa? Pergunta aí se ficou claro. Se a aula ficou clara. Então, pois é, não ficou claro. Nunca vai ficar claro. Eu nunca vou saber se vocês me entenderam na totalidade, porque quando eu aplicar um trabalho, eu vou pedir uma infinitésima parte da totalidade que foi discutido aqui. Então nunca vai ficar claro. Relaxa, gente. Fui claro? Então. Não, né? É Caetano, gente. A análise do discurso é caetanear. Vocês vão aprender a caetanear as coisas. Tá bom? Então nos encontramos segunda-feira. Por favor, divulguem a palestra da professora Débora. Vocês querem que eu mande um mini currículo dela? Ou pelo menos o nome? Deixa eu mandar aqui. Eu não vou pôr professora, não. Vou pôr psicanalista, que é mais bonito. Psicanalista Débora Damasceno, coordenadora da Escola de Psicanálise de São Paulo. Ela vai falar sobre o sujeito da psicanálise e linguagem. Pode chamar quem vocês quiserem, tá? Vai ter uma transmissão ao vivo, como tem sempre tido, né? Eu acho que para quem é da psicologia, para quem é da educação, para quem é
da sociologia mesmo, que estuda a questão de subjetividade, movimentos identitários, eu acho que é fundamental, tá? A partir de agora, nós vamos pensar cada vez mais a questão identitária, tá? A questão da identificação, como o sujeito se vê perante o outro, como o outro o percebe, e como que eu me insiro por meio da linguagem nessas relações sociais. E, claro, trazendo sempre a sardinha para a brasa da língua inglesa como língua global, tá? Língua dotada de uma cultura, de um poder econômico, de um viés, a língua do capitalismo, né, a língua do sucesso no mercado e etc. Tá bom? Vamos ouvir então a professora Débora segunda-feira e, se possível, anotem bastante para a gente poder depois fazer uma discussão a respeito. E ela vai abrir para perguntas, tá? Então interajam com ela, peço que interajam com ela mais do que interagem comigo. Ela é bem legal, tá? Ela é bem bacana. Tá bom? Não, o senhor tá falando isso daí enviesado. Hã? É porque ela é minha amiga, né? Pois não, é. Na verdade, a história é assim. Todo mundo fala enviesado, para começar, né? Não existe ninguém neutro. O esposo da Débora, ele foi meu psicanalista. Na verdade, o convite partiu inicialmente para ele, porque eu não tinha muita, assim, não tinha muitos canais com Débora, né? E com ele eu já tinha o canal do Divã, e depois a gente deixou de ser paciente e psicanalista e passou a ser amigo, né? E aí o convidei, ele falou, não, essa fala é mais a cara da Débora, vamos chamar ela, né? O Sérgio falou isso para mim, então vamos, né, vamos receber a Débora e vamos ouvir a contribuição dela. Ela é filósofa de formação pela USP e estudou na Sorbonne 7, fez a especialização dela em psicanálise na Sorbonne 7, em Paris, então acho que vai ser uma baita de uma contribuição, tá bom? Tá autorizado. Bora, então. Ela tem autoridade, segundo Foucault, ela é autorizada. Mais do que eu. Porque sou só um Zé. Gente, então finalizamos por hoje, tá? Para não avançar muito e não invadir o campo que vai ser o da palestra da Débora, tá bom? Obrigado por terem participado. Lamento que tenham sido hoje tão poucos, mas os poucos que estão aqui são muito importantes para eu não me sentir sozinho, tá? E nos vemos segunda-feira, tá bom? Alguma dúvida sobre hoje que vocês queiram tirar? Não, professor, foi bacana. Beleza, não estou sentindo que foi muito bacana não, mas a gente vai tentar fazer ficar mais bacana do que o que está. Deu para entender melhor aquele texto ali, bugado. O texto bugado, ótimo. Aí o Foucault é meio bugado. Eu já ouvi várias coisas legais, assim, eu chamo ele de tio Fu, porque quando eu estava fazendo a disciplina de pós com a professora Deusa, em Semântica Histórica da Enunciação, tem um autor chamado Frege, é o pai da semântica histórica, né? E a mulher falou, ah, professora, eu não entendi muito bem o que aquele carinha disse. Ela, carinha, que carinha? Ah, é aquele do texto tal. Ah, o Frege. Né? Então a mulher chamou o Frege de carinha, eu posso chamar o Foucault de tio. Tá tudo certo. É bom que a gente desenvolve relação afetiva com o autor do texto. Gente, então fui, tá? Um abraço para vocês, tenham um bom resto de manhã, bom almoço e até segunda. Até, tchau. Bye, bye. See you. Bye, bye.